Então, galera, só atualizando as revisões aí, acabei de colocar uma CB500X do Willi, cliente nosso, ele já fez a revisão em 2020. Depois, então, ele voltou só a trocar óleo e tal, né, a relação, que se eu trocar um dia aí que ele veio trocar óleo, e agora vamos fazer uma revisão novamente, tá? Percebi que a suspensão dianteira já tá bem mole, né, não foi feita da última vez, foi feita injeção só, então a suspensão tá bem mole. Vou indicar para ele tá fazendo uma caixa, né, como ela nunca fez ainda. Então, a motinha aqui tá com 39.600, tá quase 40 mil. Interessante, tá dando uma lubrificada ali que é bom, né? 40 mil já praticamente, é interessante fazer. Beleza, vou montar o orçamento para ele aqui. Cara, gosto pra caramba de CB500, uma motinha aí que não incomoda, é muito boa, econômica. Uma excelente moto aí pra quem quer sair de repente de uma 250, de uma 300 aí, cara. Tremendo de um pulo, a motinha muito boa mesmo. A Tiger Sport aqui. O cliente autorizou parcial, né? A gente fazer algumas coisas, injeção autorizou. Parte da balança traseira e suspensão traseira também a gente vai estar tá fazendo para ele. Já vai melhorar bastante, viu, galera? Pneu já foi trocado aqui. Já vai. Eu falei para ele, falei, cara. Ele falou, cara, nem percebi que a moto tava ruim, né? Você vê, né? Então, tem que às vezes compra a moto, não tem muito parâmetro e acaba achando que a moto tá boa e a gente anda e, meu Deus. Cabo de acelerador, cara, não tem. Também a gente ligou na Triumph aqui em Curitiba, ligamos em São Paulo. O cara comentou que não tem no Brasil esse cabo de acelerador dela. Tá arrebentando o cabo. É um complicado, né, galera? Infelizmente, peça. Às vezes a gente fica refém de peça, né? E eu acho que é peça básica, né, cara? Isso aqui, um cabo de acelerador, deveria ter pelo menos no Brasil, né? Pra gente poder pedir e tal. Aí o cabo. Como que faz se não tem cabo? Então vamos ter que confeccionar esse cabo aqui, né? Fazer um cabinho pra ele aqui provisório e tal. Um provisório que dura bastante, mas eu digo provisório porque não é original, tá? Vamos ter que fazer nesse jeito, nesse caso que não vai ter o que fazer, vamos ter que fazer o cabo. Fechou? Ronaldo tá fazendo a CB1300 ali, começou agora. Também uma moto que não incomoda, cara. Moto top demais, hein? CBzão. Tá, o Ronaldo tá fazendo a injeção dela e tal, fazendo o orçamento. Vou montar o orçamento pro cliente aí geral, passar pra ele. Salve, galera. Beleza? Olha aí, R1. Essa moto aqui, galera, olha que coisa linda. Meu Deus do céu, né, cara? Que moto bonita. Essa moto aqui, galera, vou mostrar o problema pra vocês. Não vou nem falar, vou mostrar o problema. Ó, liga. Ó, só dá um estralo. Tá. Parece ser relé de partida, né? Mas não é. De vez em quando ela faz só o tec. De vez em quando ela faz um. Vamos ver se ela faz, cara. Ó. Viu? Parece bateria também, né? Mas não é. Então é o seguinte, galera, eu tô fazendo o diagnóstico da moto aqui. Tentar achar esse defeito aí. Parece ser motor de arranque também, porque eu já fiz esse teste aqui, né? O que a gente faz? Pra você saber se é o relé, você liga esses dois fios aqui junto, ó, tá? Faz um jump nele aqui. Se for o relé, a moto vai funcionar, vai girar normal, tá? Eu vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Moto tá ligada. Encostei o fio aqui, ó. Nada, não pega. O que que você pensa? Motor de arranque. Não é também. Vou desmontar a moto aqui. Depois eu conto a vocês o defeito dessa moto aí. Olha aí quem achou o defeito. Olha aí, olha aí, olha aí. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha aí, cara. Olha aí, miserável, cara. Olha o fio terra, miserável. Galera, parece fácil, né? Agora é que eu conto, mas olha. Elétrica é um negócio que a gente tem que desconfiar do nosso próprio diagnóstico, tá? Que nem eu falei pra vocês, eu fiz todos os testes, os mecânicos de plantão vão estar ligado aí, né? Esse é o teste que a gente faz, né? Básico, pra ver se é o relé, pra ver se é o motor de partida. Mas se você faz esse teste aqui do alicate aqui, ó, de jampear o fio aqui, e você vê que não gira o motor, ele vai direto no motor de arranque, que é o mais óbvio, né? Sai desmontando tudo, e aí é perdendo um tempão. Eu descobri isso aqui porque... Porque eu peguei uma. Eu, primeiro eu desconfiei da bateria, né? Porque acontece também de bateria entrar em curto e dar esses BO, tá, galera? Peguei uma bateria, liguei aqui junto, ficou a mesma coisa. Peguei uma bateria, aterrei ela no escapamento da moto aqui assim. E o positivo da bateria auxiliar eu coloquei aqui e a moto girou. Eu falei, opa, peraí. Então não é motor de arranque, né? Então tem que fazer teste. Cada caso é um caso. É, tem que ficar muito esperto com elétrica.
né? Eu sei que muita gente tenta arrumar a moto em casa, às vezes realmente é só um problema de bateria, mas ontem mesmo veio um cliente aqui de uma Super Teneré que eu fiz revisão há algum tempo atrás, e ele tava comentando: ah, Rodrigo, a moto ficou parada, arriou a bateria, peguei a bateria, fui lá, levei no lugar para carregar, carregou, a hora que eu voltei, eu liguei aqui, não me atentei, liguei o polo invertido. Cara, grande chance dessa moto dele ter queimado a central, a ECU, né? Então, é um serviço simples, mas tem que ficar ligado. Muita gente agora, principalmente agora, galera, chegando no inverno, acontece muito das baterias riar. Realmente acontece, né? Mas, às vezes, é o que eu sempre falo, o diagnóstico não é de bateria. Às vezes a moto não tá carregando, né? Às vezes ela não dá partida porque o relé não tá funcionando. Agora vocês veem aqui, ó, às vezes o relé não tá funcionando, às vezes o motor de arranque não tá girando. Às vezes não é o motor de arranque, às vezes é o terra aqui que tá frouxo. Então... elétrica é um negócio mais complicado, é muito mais complicado do que mecânico, né? Quando você tem uma coisa mecânica estragada, você vai lá e troca a peça, né? Uma relação fazendo barulho, você vai ali e troca, a relação resolve. Quando é uma coisa elétrica, galera, aí o buraco é mais embaixo, tá? Então vamos apertar aquele terra ali, sem vergonha ali, cara, e vamos montar. Uma atenção também, essa moto aqui, esses modelos da Yamaha aqui, R1, Super Teneré, não aceita você colocar um relé de partida paralelo, tá, galera? Essas motos aqui, elas não funcionam, tem um sistema diferente. Não funciona você colocar um relé de partida paralelo, só aceita aqui a original. No caso da XJ ali, aceita. Tem umas outras motos, Fazer 600 aceita, mas essas motos aqui, Super Teneré, R1, o sistema delas não permite você colocar um relé paralelo, beleza? Mas o problema dessa moto que não é o relé, não, o relé tá bom, e vamos só apertar esse terra e resolver pra ele. Aí, galera, finalizado R1, tá? Era aquilo lá mesmo, falta de aterramento. Ixi, vestrão mil, cara. Olha, eu falar pra vocês, galera. Dá uns trabalhinhos pra fazer, porque a motinha é meio... com a gente acerta a vestrão mil aí, porque às vezes começa a dar umas falhas, mas a gente resolveu o problema dela. Galera, é o seguinte, é GSX-S750 do Ercon, parceiro nosso aí, vamos fazer a revisão pra ele. Revisão básica, né? A moto é baixa quilometragem. Então já fizemos a limpeza aqui, né? Do sistema aqui, da caixa de pinhão, tá? Limpamos aqui também, ó. Vou colocar uma imagem pra vocês como é que tava antes aqui, ó. Aqui suja mesmo, tá, galera? Fica muito perto da corrente, né? Fizemos uma limpeza na corrente também, deixamos ela zeradinha. Então é isso aí. Limpinho, só montar a motoca. Vela não precisa trocar, essa moto aqui já vem com vela de iridium, né? Então é vela aí pra 20 e poucos mil aí tranquilamente, então não precisa mexer com isso agora. É, a caixa de direção dela tá boa também, não tá com calo, nada, tá bem tranquilinha. Suspensão. A suspensão tá um pouquinho mole, viu, galera? Falar a verdade pra vocês, essa moto é 2018 e eu vou comentar até com ele, ver se ele vai querer fazer. Eu, na minha opinião, assim, se o cara tiver uma condução meio agressiva aí, eu acho que já tá mole, né? A gente percebe aí que a ação dela já tá mole, assim, não tá vazando nada, mas quisesse melhorar. Ainda pro cara que anda bem tranquilo, ainda de boa, mas se o cara exigir um pouco mais da moto, ele vai ver que a suspensão tá um pouco mole. Beleza? Daí trocar o fluido de radiador, né? Fluido de freio e tal, os basicão. Mas pra manter a motoca mesmo, tem um cuidado aí a mais só. Mas a motoca tá zeradinha. Beleza? Estamos lubrificando os rolamentos de roda aqui e tal. Esse redão aqui, o Luciano pegou. Essa moto veio com problema de radiador, tá? Pra gente. E ela começou, tava jogando fluido pra fora, né? Só que daí o Luciano tirou ali o radiador. O bocal do radiador, ele tava torto, né? Agora já foi trocado, já foi substituído o bocal aqui. Foi colocado um bocal novo. Mas esse bocal aqui, por conta da moto ter dado uma batida aqui, tava oval aqui dentro, né? Você olhando de cima, assim, você via que aqui por dentro tava amassado, então não ia adiantar a gente trocar a tampa aí, que essa moto ia continuar vazando. Agora sim, foi feita a troca do bocal, do radiador, né? Eles cortam ali, soldam novamente uma boca nova. Daí a gente vai colocar o fluido novo e tal, trocar a tampa, né? Aí fica zerado. O Luciano com toda a caixa de direção aqui do cara, a gente vai passar orçamento pro cara. Que meu Deus do céu, galera, sério mesmo. Olha, eu não sei... olha, se desse pra vocês sentir aqui como é que tá o negócio aqui, cara, vocês iam ficar assustados. O negócio tá feio ali dentro. Vamos ver se ele autorizar a trocar e eu mostro pra vocês como é que tá. Uma cara, tipo, tô tendo que fazer muita força aqui pra virar. Cara, tá muito duro. Nossa, deve tá ruim de guiar, meu Deus do céu, cara. Mas isso aí, foi trocada a relação também, né? Colocamos
kit relação novo pra ele. Fizemos todos os testes ali. O Luciano também limpou aqui, ó. Mostrar pra vocês uma foto aí. Limpou já. A gente já foi trocar o kit, já foi feita a limpeza aqui da caixa. Pra ficar um trampinho bacana, né? Então é isso aí. Vamos que vamos. O Ronaldo começou a fazer uma banditão aqui. Carburation. Caixa de direção também foi trocada. Tava com calo. Então olha a carburação aí. Beleza? Essa moto tá dando umas falhas e tal. Então o Ronaldo tá fazendo aí a carburação dela, limpando todos os giclê, desmontando na sequência, tudo. Vamos deixar essa carburaçãozinha aí bem equalizada, bem zeradinha. Checar todas as agulhas aqui, ver se tá tudo certinho. É isso aí, vamos que vamos. Começar mais uma semana, galera. Cheio de trabalho, graças a Deus. Então vamos que vamos. Galera, beleza? Então é o seguinte, ó, foi retirado o cardan da moto aqui, GS1200, esse cardan roçou aqui em engrenagem, ó, tá? Bom, você vê as estrias aqui, ó, engrenagem não, né, estria, que no caso, ó, encaixa a estria aqui dentro, né, a parte fêmea, vamos dizer assim, né, da luva aqui, e ele comeu todas as estriazinhas que tinha ali pra encaixar na outra estria, tá? Então aqui tem que fabricar essa peça aqui novamente, e trocar os rolamentos da cruzeta, beleza? Conversei com o cliente, ele falou que há um tempo atrás, não faz muito tempo, já foi feita uma revisão nesse cardan, dá pra se ver, né, que não tava tão enferrujado, mas que os caras falaram pra ele que tava uma folguinha ali, mas disse que rodava ainda, né? Mas aí veio acontecer esse problema, tá? Então provavelmente, quando desmontaram esse eixo de cardan aqui na estria, no drive, já tava com uma folga, e não devia ser uma folga, como falaram, né, que era pouca. Porque senão não tinha acontecido isso aqui, tá? Sempre importante ver o cardan da BM por causa disso aqui, ó. Isso aqui já deu ruim, tá? Então vai ter que ser fabricada a peça, que nem eu falei. Não tem muito o que fazer. Essa parte aqui tá boa, né? Olha a diferença da engrenagem aqui, ó. Da engrenagem não, da estria. Ah, tem uma estria muito mais... Os dentinhos ali, ó. Tudo certinho, tá? Então é isso aí. Vamos lá, vamos fazer. Vou esperar chegar a peça agora, mandar recondicionar, fabricar essa peça e botar de volta. Aí, galera. Chablau ali da... O mestre dos BMWs. Os BMWs do país, Luciano, ô louco. Ô Luciano, fala aí sobre isso aqui, ó. Então, ô Marcelo, vou deixar o rapaz falar aqui, você vai fazer barulho. Deixa o rapaz falar aqui. Peguei a SGS pra fazer a manutenção do cardan, né, cardan tudo ok. Aí constatei que tava vazando pela saída do eixo da caixa. Aí pedimos o retentor, aí saquei ele e colocaram um retentor paralelo. A medida é igual, mas é retentor de linha industrial. O primeiro giro que dá na caixa ali já vem queimando. Começava a vazar por aqui, ó. Aí agora pedimos a peça certinho. Tem o sentido de rotação também ali, né, Luciano? Sim. Aqui já, o Luciano já montou aqui, galera. Eu vacilei, demorei pra filmar. Ele já montou aqui, mas esse retentor aqui, ó, original, ele tem tem retentor que vocês vão ver. Aqui ele tem como se fosse umas estriazinhas assim em volta. Ele tem uns desenhinhos assim de sentido de rotação, tá? Então foi feito realmente para esse tipo de situação, onde o rolamento fica sobre um eixo ali que fica girando, né? No caso aqui, o eixo do cardan. E esse aqui vocês podem reparar aqui que não tem nada por dentro. Bem aqui dentro, aqui assim, tem como se fosse umas estriazinhas. Que tá, que é no sentido da rotação que gira ali, né? Beleza? Então o Luciano tá montando ali, foi feita ali a substituição. Na verdade, essa moto aqui, ela veio só pra fazer a manutenção no cardan e o Luciano acabou desmontando ali, né? Lubrificar a balança ali tudo, daí ele acabou diagnosticando ali que tava vazando e a gente comentou com o cliente pra trocar, né? Como eu falei, já foi feito, o Luciano falou, já foi feito o reparo, mas foi colocado no retentor errado. Então, é isso aí. O Luciano já vai montar aí a 1150, todo o sistema ali dela. Passar as graxinhas ali, correta ali no cardan. Esse cardan aqui, o Luciano tava comentando, né, até no tempo que ele trabalhou na BM, não é um cardan que incomoda, né, que nem os GS1200, mas tem esses detalhezinhos aí que tem que ser feito, beleza?